Faz as curvinhas aqui e se vacilar, passa direto, viu? Povoadinho no meio do deserto, galera. Muito louco, mano. A gente vinha se perguntando ali, eu e os meninos, como que o povo sobrevive, velho. Deve ser de plantações, né? Agricultura, essas coisas aí. É, galera, eu tento não filmar muito estrada, mas, velho, olha só essa paisagem, mano. Olha só essa paisagem, é surreal, surreal, como diria o Wesley Snyder. É, você para assim e fica admirando essa beleza, esse misto de pedra com essa vegetação. É muito doido, cara. Bonito demais. Aí, galera, isso aqui é coisa que você só vê na 40, ó. Um oásis no meio do deserto, velho. Uma lagoa no meio do deserto. Uma fazendinha aqui. Caraca, mano. Muito doido, aí, ó. Desse lago a galera sobrevive aqui. Moço, esse asfalto aqui parece um ralo. Aqueles ralador de coco bem rústico. Olha que linda a plantação ali. Top, hein? Começou, galera. Começou o hippio. Vai começar o show, menino. 80 km. Vai começar o show de novo. Pronto. Oi? Pronto. Simbora. Seja o que Deus quiser. Vai começar o show, vamos que vamos. Oh. Se Deus quiser. Vocês viram ali, o cara se perdeu na descida ali, mano. Pois é. Vamos puxar o pneu da... Beleza. Vai começar o quebra-pau, negada. Já vou me preparar aqui também, ó. Quase minha moto caiu agora, velho. Eu já quase caí aqui com a moto parada. Oh. Foi? Foi? Ficou a roda no buraco ali, ó. Galera murchando os pneus aí, ó. O meu pneu é tão fino que eu nem vou murchar agora. Se eu ver que vai dar ruim, eu murcho um pouco. Acho que o meu tá de boa. Isso aí, galera. Vamos começar aqui mais 80 km de hippio, velho. Tentamos fugir do hippio, mas não teve jeito não, fi. Vamos encarar. Vai ser mais um desafio aí a ser vencido. Marcha. Tu vê que o pneu tá muito cheio ainda, traseiro, seca mais um pouquinho. Simbora, galerinha, simbora. Primeiro quilômetro de hippio. Tô entrando com 78, 151.078, vamos ver quantos que vai dar aqui. Fechar aqui que agora o poeirão come, viu?
Cláudio tá bravo, viu? Ele não queria vir por aqui. Só que um cara falou lá em Esquel que não tinha rípio, né? Até Mendoza. Aí ele entrou na pilha de vir pra Mendoza e agora ele não achou muito bom não, mas faz parte do plano, né? Às vezes nem tudo sai como a gente quer. E se eu e o Ed resolver subir a 40, vai ter mais hippie ainda. Mais hippie. Então simbora. Devagar, devagarote, para não derramar água do corote. Meu amigo, olha isso aqui, velho. Poaca da miséria, irmão. Olha o talco. Eita, pô. Quase! Uhul! Essa vai ser divertido, viu? Uhul. O Cláudio sumiu na poeira, doido. Você tá doido? É disso que eu tô falando, menino. É disso que o povo gosta. Uhul! Eu quero ver o couro comer, meu patrão. Tava muito fácil, tava muito fácil. Você tá doido, amigão? Já desencaixou o pezinho aqui, ó. Ver se eu consigo encaixar de volta. Foda que aqui os caras vêm chutado. Tá louco? Saiu a mola do pé. Acho que eu vou precisar de uma chave de fenda. Que aqui não escorrega. Deu. Deu bom. Trepidação, soltou a molinha, mano. Você tá doido? Tava, né? Ah. Tem que ter cuidado é pra não perder ela, senão lasca. Simbora.